pizza para um Brasil. Foi um desafio que a CRIT e uma associação que a CRIT Anabô e Rede de Proteção contra a Violência Sexual e no São Vicente propôs-nos. Então, propôs-nos fazer um peça em que não está a passar a criança informação de forma de as conseguir proteger as mesmas caso estiver numa situação de ser vítima de agressão sexual ou de se estiver numa situação que poder levar a isso. Então, a peça basicamente passa à criança informação, ou seja, empoderar, por exemplo, dar um número que este poder te chamar e denunciar se estiver da coisa, saber quando este sofreu um abuso ou não, onde é que pessoas podem tocar nesse corpo ou não, então, de certa forma, é informar de forma a proteger os mesmos, que é lá que é o objetivo principal, já que infelizmente, adultos que a ti te podem proteger, já que algumas vezes adultos a ti te agredis, então não decidi passar a informação de forma a assistir a conseguir proteger-me contra esse mal. Né? Graças à Associação CRIT Anabô, que é um programa do Instituto das Religiosas Adoradoras, não te consegui levar para toda a escola de São Vicente, nesse caso a não ultrapassar a metade, né, das escolas. A nota quase a chegar no fim desse objetivo, permitir que toda criança de 6 a 12 anos, do primeiro ao sexto ano, conseguiu essa peça. É sim, até agora o impacto é positivo. Claro que um outro caso poder ter que responder, poder ter que aquela vergonha que as que te acostumam ou as que tu vi falar ou se isto falar de uma maneira diferente. Mas até agora o impacto é positivo. Pelo menos já tem ainda, em princípio, a nota visita 30 espetáculos. Até ainda, tudo onde é que não vai, até menino passar na rua, oh Carlitos, oh não sei. Então o impacto é positivo. É um personagem que é Carlitos, ele é buzote, ele que depois está de ser igual, mas ao mesmo tempo ele se é o coisa. Então, que ele é mostrar ao menino também que tem que estar de informado, independentemente de tem que estar de informado, para poder saber proteger bom mesmo e quem sabe ajudar colegas também. Que ele gosta de estar tudo informado, tudo ligote. Ele quer te parar. Então, sempre está a buscar coisas novas, coisas diferentes, para poder ajudar mesmo e quem sabe o próximo. E foi o maior desafio que não tive, e inclusive foi em pesquisa de meses já a espiar uma linguagem, e que nunca estava, digamos, verá bonitinha a linguagem, mas de uma forma clara que o menino estava a entender, porque muitas vezes o menino está a sofrer porque as casas veem exatamente na que zona onde é que se pode tocar, as casas veem exatamente qual é o ato que isto está a fazer. Isto tem nome de brincar, mas não é uma brincadeira, é um ato de violência. Então, essa linguagem é uma linguagem que está a mostrar ao menino que ele não é uma brincadeira, que ninguém pode estar a brincar na ele. Mas é que ele é uma violência. A partir de não passar o menino mensagem clara do que é o ato, chamamos de sexual, ou explicar de uma forma simples que o menino entenda o que é um ato sexual, quando uma pessoa tocar na sua vagina, ou no seu pênis, ou em qualquer outro lugar, de forma inadequada, ou que nem, ele sabe exatamente o que é que lá não é permitido. E é isso que nosso objetivo. Nosso objetivo é para o menino não olhar. Claro, porque muitas vezes para coisas que não tive acesso, botoia, por exemplo, que pessoas que te falam, isto tem tabu de dizer vagina, pênis, relação sexual. Mesmo lá na casa. Sim, né? Mesmo na casa. Hoje você fica com vergonha quando bota dizer pichinho, pipita, moda-se que fosse um parte do nosso corpo. Ele é um parte do meu corpo que não tem que concher e saber mais nem como te proteger. Então isso é que foi por isso que não usasse linguagem clara para crianças poder bater abrir a mente de uma criança para saber quando uma pessoa está a tocar ser partes íntimas, que lá não é uma brincadeira e que lá é realmente importante proteger. Seba! Seus meninos! Seus bichinhos! Um de que as coisas que não constata durante pesquisa que mesmo as entidades ou mesmo as pessoas que tentam fazer campanha de prevenção, de sensibilização sobre esse tema, quer te falar nisso. Ou seja, maneira com criança te vá defender mesmo, se ele quer saber que aquela coisa que este faz, ele mesmo que ele te sentir desconfortável, mas se ele quer saber que aquela coisa lá é mariote. Então, esse foi nos pontos importantes, não falar até de psicólogos e tudo, não dizer, é preciso chamar as coisas pelos nomes, porque se não quer chamar as pelos nomes, nunca, a criança quer te vá saber. Então, esse é muito importante. E aproveitando a oportunidade para fazer uma campanha geral, ele é uma coisa que deve começar lá no seio familiar.
E mesmo porque que já agressão te ouviste acontecer na sua familiar, mas se tem já alguma informação, já de certa forma pode ser mais fácil evitar o pior. O programa que está na boa tenta fazer um tipo de inquérito, te dás uns inquéritos na fim para que os meninos preencher, na fim das apresentações te vai fazer um relatório para espiar o que a menina aprendeu. E como agora já qualquer pessoa pode te chamar, porque o número é grátis, 800, 10, 20, qualquer pessoa é que suspeitar que te está a decorrer um caso ou alguém te está a assediar uma criança, pode denunciar. E 132, diretamente para a polícia. E também pode te chamar, e modo não dizer na peça, é denunciar anónima. Qualquer pessoa tem o dever de te chamar e proteger as crianças, porque uma sociedade que pode proteger essas crianças, que tem futuro. ...132, que é número direto da polícia, e 810-20, que é uma linha 24 horas durante o horário laboral da Queirina São Vicente, na ICA, e pós-laboral da Queirina ICA na praia. Pelo menos essa informação que eu não tenho. Quando a criança é vítima, e pais é que tem que ter coisa de conhecê-lo como uma coisa normal, ou que bote na esparata, ou que porque na pesquisas que não fazem, bote sentir isso, que foi chegar ao fato, à relação mesmo, ter relação sexual com um menino, ou violar um menino de forma mais cruel, que aquele mãe ou aquele encarregado de educação bate em consciência. É nisso, e bote tem que ouvir a criança e proteger e pô-lhe te defender mesmo. Porque quando bota para o mesmo adolescente de 13 anos e que foi violado, que bota dizer não. Ah, ou do tipo, a movi, bota nas paradas, ou te inventar, bota matar a gente. Nesse sentido, é para pessoas que têm consciência. Sim, e que muitas vezes aquela violência nem só o momento, que também pessoas têm. Ele foi. A violência de continuar a ter, moda não te dizer, ele te criava um problema psicológico, se boca tomar cuidado, então ele poder bater grande. Então é para teres a noção que a violência. Tenteu, moda não dizer, tenteu forma. E às vezes aquela agressão sexual, que ele, já é aquele no fim, antes disso já tem um bocote, tem que chegar lá. Tem que dar aliciamento. Exatamente, que estoques. E um menino pequenininho, nunca sabe, se ninguém quer dizer, ele vai saber que a pessoa que tem nada de expulso é roupa de correr o mundo, por exemplo. Mesmo que ele quer saber, ele é uma coisa que, na criança, ele pode ter que afetar diretamente, mas de ficar lá. E quando ele vai se formar como adulto, que ele mal de ficar lá, de correr ele ser coisa, porque ele quer saber, ou seja, o que é mal saber, que ele não é uma coisa confortável. Não tem que prestar atenção nisso, que aquela violência é uma violência que vai para toda a vida. Vou poder superar uma, ou vou poder conviver com ele, mas ele está bem. E para pais que a coisa que foi só um vez, ou foi só aquele, não. Basta um vez, para causar um estrago irreversível. Quando a Helga e a Carlitos chamaram-me a dizer-me assim que estava a apresentar as peças, um nadari louco. Porque não tive caso de alunos ali violado, por sentido, é? Então, ele era uma coisa importantíssima, para nunca ter mais caso. A não tive alguns suspeitas também, a não tinha autoridades. Por isso, quando não está bem, não está falando nos meninos, desde primeira, porque o que aconteceu nós é que quis menino mais grandinho. Mas também pode acontecer e nunca saber. Então, é importante um gostar dessa peça que está a falar logo, claro, porque os meninos já sabem as coisas. Uns, infelizmente, estão aí na casa, que isto a falar, isto a dizer ali na escola, isto a dizer colega, isto a dizer professores também dizem-me, a nota que meninos ligam e te falar expressões e termos sexuais que vão-te ficar de mirote para a sigidade. Então, essa peça é importantíssima e vou ficar muito contente. Professores que têm sido abertos, vão dizer você, nota aqui, que a Ica te lhe presente, grinha assim, que já te tomar um menino ali de escola, ele está previsto tomar mais outros meninos, que nós não tem que estar de escola, tem que estar sempre presente, para ajudar-se e aluno.